tendo o nosso Cadeira Cativa nesta noite de quarta-feira. Nessa hora, o Grêmio estaria em campo, em Quito, para jogar contra o Independiente Del Valle. Eu estaria no outro microfone, estaria comentando o jogo pela Rádio Grenal, ao lado do Haroldo de Souza, coisa que farei na próxima sexta-feira. Então é um prazer estar aqui com você e saber que você está aí do outro lado, podendo nos captar em mais canais. Nós estamos aí no 521 da NET, permanecemos no 21, então é 21 e 521 da NET, 513 da Vivo TV, 19 da TVN, 48.1 TV aberta. E também nós estamos no 182, na operadora Tubarão, ali para a região carbonífera do estado do Rio Grande do Sul. No YouTube, cadeiracativa.com.br, inscreva-se lá, mesmo se você é daqueles seguidores antigos, aquele canal não vale mais. Então, inscreva-se no novo, cadeiracativa.com.br, aí no YouTube. E também você nos acompanha no Facebook, facebook.com/LuizCarlosResch. Tem como não assistir o Cadeira Cativa se você não gosta de futebol, se você não gosta de verdades, se você não gosta de polêmicas, se você não gosta de gols, se você não gosta de atualização dos fatos. Bom, aí tem. Escolha um outro canal. Mas daí você deve estar com raiva da vida, né? E outra coisa que eu sugiro nessa brincadeirinha do 521. Você está pensando em 512, mas já encheu o saco do 512? Erre o dedo. 521. É só errar o dedo. Ao invés de 5, 1, você puxa para cá. 5, 2, 1. É isso aí. Não é 5, 1, 2 mais. Agora é 5, 2, 1. Já estou fazendo propaganda de graça para eles por tabela. Mas como eles estão cada vez mais caindo, nós queremos cada vez mais subir. Chegou a nossa hora. Bom, olha aqui. 5, 2, 1. Dá uma invertida aí que fica legal. Bom, nós tivemos alguns jogos interessantes pela Copa dos Campeões em especial, né? É impressionante o que aconteceu num jogo Juazeirense Volta Redonda. Se eu não me engano, foi 3-3 e ganhou o Juazeirense nos pênaltis. Mas sabe o que é o inusitado desse jogo, senhor Benhur Pereira? 3-0 para o Volta Redonda no primeiro tempo, em 18 minutos. E 3-3, terminando com o terceiro gol do Juazeirense, a 51 da segunda etapa. O Juazeirense é aquele que eliminou de forma polêmica o Sport Recife. Isso aí me lembra muito a música do Trenzinho de Brinquedo. Tu conhece a música do Trenzinho de Brinquedo? Isso eu já contei várias vezes aqui, então tem gente que já está de saco cheio de ouvir. O sujeito é bodegueiro, tá? Tá com uma mesa, assim, um balcão, tipo aqui, tá? E tem um trenzinho de brinquedo. Aí chega um chuchuzinho, um guasca de fora, assim, meio maluco, e descarrega um revólver no trenzinho de brinquedo. Aí o bodegueiro salta e diz, mas que ignorância! Pra que tanta bala num trenzinho tão pequenininho? Tem que matar esse bicho enquanto é pequeno, porque depois de grande, nem bagual chucro segura. É a história do cara que tinha sido atropelado por um trem. Foi deixando crescer o trem, né? Então mata o bicho enquanto é pequeno, porque depois de grande ele tinha sido atropelado por um trem, tinha trauma de trem. Vá que isso aí fique daquele tamanho daquele que me atropelou. Juazeirense já está na terceira fase. E eliminou o Sport, né? Eliminou o Sport. Ou é segunda fase? Terceira, né? Terceira. O Ipiranga... Não... O Ipiranga iria para a terceira. É que é uma confusão, porque enquanto ainda jogava... O Ipiranga eliminou o Penarol e quem mais? Só. Estava na segunda fase e aí foi eliminado. Sim, o Juazeirense agora vai para a terceira fase. Exato. Então tá. Como o Ipiranga podia ir para a terceira fase. Aí tá, uma confusão, Rec, porque o Corinthians, por exemplo, jogou a segunda fase enquanto outros nem tinham jogado a primeira ainda. É por conta do calendário maluco, né? Placar de hoje, 7 de abril. Hoje é 7 de abril? Tem certeza? Outro foi aniversário do Gigante para Sempre. Agora o aniversário do Gigante para Sempre ou do Gigante da Beira Rio? Que agora mudou de nome. Bobagem, né? Porque a data
depois da reformulação, inaugurar duas vezes, inaugurar pela metade. Inclusive, tem uma dúvida sobre o novo gigante. Quem fez o gol do novo gigante? Do velho, nós sabemos, Cláudio Almir. Foi o Fabrício, lateral esquerdo, ou foi o D'Alessandro? É mais glamuroso dizer que foi o D'Alessandro. But... Evento teste conta como gol no estádio? Ah, conta. Um foi contra o Caxias e outro foi contra o Peñarol. Era evento teste, né? O Caxias. É evento teste. Não, evento teste. Que meu pai testar. Foi testando, fez 8 filhos. É. Não dá. É. Tu é o teste número quanto? Eu sou o teste número 6. Vamos ver se funciona. E funcionava. É. Era jovem, bonitão, igual o filho. Ficou, entendeu? Olha aqui, ó. Hoje, então, tem Recopa Sul-Americana. Por isso que o nariz cresce, o cara vai mentindo, né? Recopa Sul-Americana, 9:30 da noite, Defensa e Justiça. Esse jogo passa em que canal? Canal fechado da Sul-Americana. É só business, ô Beior. Só business. Mesmo. Canal fechado. Onde canal é que passa? Fechado. Passa no Silvio Santos? Comebol TV. Não, Comebol TV. Comebol TV. Claro, Defensa e Justiça. É da Sul-Americana? É que o que acontece? A Recopa Sul-Americana está no pacote da Copa Sul-Americana, não no pacote da Libertadores. Por mais que seja o duelo do campeão de uma contra o campeão da outra. É para tentar valorizar um pouco a Sul-Americana para que ela pegue preço. O Daniel está insistindo aqui que passe no DAZN também. Não, o DAZN devolveu os direitos. Pois é. DAZN devolveu os direitos quando começou a pandemia. Por isso que surgiu a Comebol TV também. Olha aqui, ó. Libertadores tem Libertad Nacional da Colômbia. Na Copa Sul-Americana, não vou falar porque é um bando de desconhecido aqui. Juazeirense 3, Volta Redonda 3 e acho que foi 4-3. 4-2 nos pênaltis. 4-2 nos pênaltis. Né? Então tá aqui, ó. Volta Redonda, Beor Pereira. Por isso que o Noveleto dizia, ainda mata um treinador. Esse jogo aqui foi o treinador que perdeu. Tá ganhando de 3-0, tu vai deixar empatar em 3-3? E não era contra o São Paulo. Não deu expulsão, nada, né? Bom, então já tá querendo que eu saiba demais sobre Juazeirense e Volta Redonda. Não, não teve nenhuma expulsão, Beor. Não teve. Mas, Rec, o gol do Juazeirense 51. Foi aos 51 do segundo tempo. Sim, do Canu. Sim, falei aí. Então, olha aqui, ó. No primeiro tava tempo. Tava segurando. Olha aqui, no primeiro tempo, 4 minutos, 9:18. Aquilo que eu falei. 3-0 até os 18. Depois, 9:21 e 51. Canu fez o gol de empate e depois 4-2 nos pênaltis. Picos 0, Boa Vista 1. Boa Vista classificado, Juazeirense classificado. Em andamento, Vitória. Da Bahia contra Rio Branco, mas esse Rio Branco é do Espírito Santo. Amém, né? Que é o que tem de Rio Branco. Tem Rio Branco de Americana, Rio Branco do Acre, Rio Branco do Espírito Santo. Tem Rio Branco onde a gente compra muamba aqui na fronteira. Né? Tem de tudo. Tombense e Vasco. Já comprou muamba lá em Rio Branco? Claro. Ali é mais perto. Claro. Olha aqui, ó. Tombense e Vasco. Eu agora não bebo mais, mas quando bebia, comprava um bom vinho lá. Tombense e Vasco. Esse é o jogo que a Rede Globo vai passar. Quem te viu e quem te vê, hein? É o Tombense que está acontecendo na Globo, né? Tombos, né? Longe. Muito longe. Esse jogo faz jus ao atual momento da televisão brasileira. Tombense e Vasco. E isso é bom para os clubes, Rec? Não sei, vamos discutir isso depois. Bahia e Manaus. Copa do Nordeste tem ABC e 4 de julho. Não vou falar do Campeonato Mineiro. Não vou falar... Ah, o time do Fernando Carvalho aqui. Tem o filho do... Tem o filho, o time do pai e o time do filho. Falta o time do Espírito Santo agora, amém. O time do pai é o Cianorte. E o do filho, o presidente, é o filho do Fernando Carvalho. Não é o Azures? Azures. Ganhou do Cascavel por 1-0. Quebrou a invencibilidade do Tcheco, que vinha de 5 vitórias e 1 empate. Mas não sei se não é o outro Cascavel. Ah, será? Ah, sim. Eu acho que é o outro. É o outro porque o do Tcheco jogou ontem. Eu acho que é o outro Cascavel, que é o último colocado. O CR Cascavel, salvo engano, é o que o Ney chegou a conversar para talvez ir. Ah, bom, mas tem dois Cascavel? Tem. Dois. Ué?
Tem o que é o primeiro, que é um dos primeiros colocados, e tem um que é o último colocado. Eu vou me lembrar só desse do Tcheco. Olha aqui, ó. É o que não é o CR Cascavel. Tá, eu não vou falar do Pernambucano, não vou falar tá, do Bahia, mas não. Eu comecei pelo placar para mostrar que não tem limite a bola rolando, não interessa a pandemia. Tem jogo até de cuspe à distância. Estão fazendo aqui maranhense, amazonense, sul-mato-grossense, piauiense, Liga dos Campeões, eu já falei aqui, Bayern 2, Paris Saint-Germain 3, e o Porto tomou 2-0 em casa do Chelsea. No Juazeirense... Será volta... que o Neymar vai levantar o caneco? No Juazeirense... O Neymar. Neymar. No Juazeirense, que você estava falando lá do gol do Canu, aos 51 do segundo tempo, Canu, que é considerado a maior contratação da história do Juazeirense, é um zagueiro, é aquele zagueiro ex-Vitória. Foi para o Juazeirense como a maior contratação, foi apresentado nesses termos. E aí maior contratação da história do Juazeirense. É um zagueiro que marca um gol aos 51 do segundo tempo, leva a partida para os pênaltis, e nos pênaltis a equipe classifica. E olha, o Juazeirense está bem no Campeonato Baiano. É. Ele está bem, ele está. Tem um bom time. É, é por isso que tem vai. Um bom time. Viu? Olha aqui, ó. Temos muitas notícias. A principal poderia ser, e aí tem uma situação que eu tenho que até corrigir, não é corrigir o meu amigo Cristiano Silva, que acho que foi quem deu a notícia em primeira mão aí nas redes sociais. Ele trabalha naquele site Goal. Goal, que é do Terra, né? É. Tá. Mas olha aqui, ó. O Inter vai demitir, e no somatório, 63 funcionários. Não é que tenha demitido 63 hoje. Nesse pacote tem o Caíco, que já tinha saído. Tem o Cristiano Nunes, que já tinha saído. Eu fui me aprofundar um pouquinho, não que eu duvide da notícia. Mas, pô, só para não perder o tino, né? Eles foram 63 hoje. Não, é o acumulado da obra. O que chamou mais atenção hoje? Yarley, o Fabiano e o Ayrton Caixão. A pandemia fez com que diminuísse a necessidade de mais gente para levar a taça para o interior, fazer captação de sócios. E aí... precisou mais de burocrata pelo telefone do que artista indo levar os troféus. Quem sabe um dia até retornem. Eu acho que, por exemplo, o Yarley, eu não sei se o Yarley não se impôs, se foi mal aproveitado. Ele vai falar daqui a pouco na Rádio Grenal. Será que a gente consegue colocar um pedaço do som com a fotinho do Yarley? Se a gente conseguir, aí o Ítalo Gal está apresentando lá junto com o Lacerda, com o Fabris e o Arruda. Se a gente conseguir, eu não vou colocar ninguém em fria, só falei faltando um minuto para a entrevista, mas sabe como é que é. É. Mas se der, deu, se não der, não deu. Não tem problema nenhum. A gente pega o conteúdo depois aqui do site da Grenal. Oi, como é que é? Deixa conosco, Milton Machado é artista, né? Olha aqui, ó. O clube, segundo argumentos do clube, tá? Está reorganizando os custos e, além dos desligamentos, também está renegociando contratos com parceiros e fornecedores. Eu tinha dito aqui que alguns funcionários do Inter que tinham um contrato paralelo e tal, ou perderiam esse contrato paralelo ou renegociariam, né, os mais graduados. E alguns até ficaram de bico torto comigo. Eu antecipei isso há 4 meses, porque eu tinha toda essa plataforma de governo do presidente Alessandro. Então, Internacional ainda pretende liberar mais jogadores como Abel Hernández, que vai terminar o compromisso. Aí não precisa levar dinheiro do Inter. Rodinei, que vai terminar o compromisso, não vai levar dinheiro do Inter. Marcos Guilherme, esse aí não quis ir para o Fortaleza, vai ser parada torta. É tipo o Paulo Vitor no Grêmio. Eles querem ficar aqui. Porto Alegre é demais. Porto Alegre é que tem um jeito legal. É lá que as gurias, etc. Então, né? Medida visa reduzir custo de 5 milhões por mês. A informação que eu tenho é que o Inter já reduziu 3. E eu estou achando que vai dar mais de 5 nisso aqui. Né? Ou então já estava no cálculo a redução de 3 com o próprio Cristiano, com o Caíco, e vai chegar a 5, então, no total. E... na projeção de arrecadação, né? Tem 90 milhões com vendas de atletas na temporada. Acho que o Inter vai vender 90 milhões. Tem muita gente interessada em jogadores como Yuri Alberto. O próprio Zé Gabriel tem um mercado menor. Caio Vidal, Heitor, Pedro Henrique. Esse lateral direito que tanto se fala,
né? O Vinícius Tobias. São Praxedes, né? Praxedes, é. Né? O próprio esse Palácios, né? Depende do que vai acontecer, é o andar da carruagem. Porque esse aí tem dupla aparição, né? Tem no Inter e tem na seleção. Embora ele seja reserva da seleção principal e titular da seleção amadora. O que significa que ele vai ser convocado mais vezes, né? Em entrevista médico do Inter, Carlos Poisel comentou o procedimento bem sucedido do Danilo Fernandes para correção de hérnia de disco lombar. Nada contra, seria até um oportunismo ruim meu dizer, o Inter perdeu a chance de liberar o Danilo Fernandes no final do ano passado. Não que não seja um grande goleiro, mas dois goleiros do mesmo tamanho é só para quem está muito bem dos pilas. O goleiro ficará pelo menos 3 semanas afastado dos treinamentos. Ou então faz igual o presidente Romildo. Vem aqui e, com todo respeito, presidente, eu vou usar uma expressão que é meio chula para o seu tamanho, para a sua competência. Mas vem aqui e me passou um cachorro. Porque faz 3 meses, quem quiser, não sei se ainda tem como recuperar a entrevista no YouTube. Tem. É que é o YouTube velho. Não tem problema, tá no canal novo. Tá no canal cadeiracativa.com.br, vai ver o Romildo. Tá, então tá. Vai ali e vê o porquê. Eu perguntei para o presidente, por que que o senhor está contratando tanto veterano, presidente? Está aqui, o presidente aqui. Inclusive está com uma barriguinha parecida com a do Maurício. Né, ele está mais magrinho. É, o Maurício pode ser, fazer as vezes do presidente. Presidente, por que que o senhor está contratando tantos jogadores veteranos? Responde o presidente para mim. Você acha que 29 é veterano? Passado o tempo, o presidente achou que era. Tivesse ouvido ou não, ele ouviu o Requito. Certo, guardou. Ele reconsiderou com base na tua entrevista. Mas aí é o seguinte, não reconsiderou com base na entrevista. Ele veio me passar cachorro aqui. Aí, e ele queria vir aqui para responder tudo que eu dizia na rádio. E ele respondeu, e agora está gravado aí no YouTube. Segunda pergunta. Presidente, um clube que quer economizar, quer se tornar cada vez mais saudável, presidente Romildo, precisa ter 3 goleiros do mesmo tamanho, presidente? Sim, precisa. Tem que ter 3 grandes goleiros. O Grêmio tem 3 grandes goleiros. Breno, Adriel e Gabriel Chapecó. E custam 1/4. E ainda com essa história de ficar achando que estava bom com os 3 anteriores, deixaram o Breno quase terminar o contrato. E agora vão pagar o triplo. Não renovou ainda, né? Está bem encaminhado. Né? Ah, não, está bem encaminhado. Vou te dizer uma coisa. Está bem encaminhado há um bom tempo também, né? Bom, no Grêmio, Vitor Ferraz e Emanuel estão com sintomas característicos da Covid-19. Estão retornando a Porto Alegre junto com Wanderson e Paulo Vitor. Quem é que vai jogar na lateral direita do Grêmio? Deve ser o Paulo Miranda. Estão falando do garoto. Será Felipe. Que o Felipe já está escrito? O Felipe iria... É porque na lista da Libertadores são 50, né, Henrique? Eu acho que vai jogar o Paulo Miranda. Não, mas ele. Mas agora dá. Ah, ele tá com Covid também. Agora o Tassiano vai fazer falta pro Grêmio. Bah! Veio o Pereira! Lateral direito. Ué, mas. Ele jogou alguns jogos, não jogou? E não dá pra inverter, botar o Bruno Cortez? Bruno Cortez já jogou nas duas. Ah. Eu acho que é isso que vai dar. Sem querer, chutei aqui. Tem vários volantes ali, daqui a pouco o Lucas Silva, né? Tricolor... Adapta uma situação específica, né, Ben? Olha aqui, ó. Tricolor fretou um voo para os contaminados no valor de R$ 300 mil. Ferraz e Emanuel testaram 5 vezes e todos os resultados deram negativo para o vírus. Ué? Não, porque eles testaram 5 vezes e os testes todos indicaram negativos. Mas eles têm sintomas. Esta noite eles surgiram com sintomas aí por precaução, até porque estavam indo para outro país. Então, pode ser que nem... trâmite burocrático é diferente. Mas eles voltaram naquela aeronave com os outros dois. Não, com os outros que estão contaminados. Mas a aeronave é grande, né, Henk? Bota um num assento, outro no outro e faz distanciamento, máscara. Não sei se é tão grande assim. Grêmio já soma 6 desfalques para o confronto com o Del Valle. Vitor Ferraz, Emanuel não é desfalque. Wanderson, Paulo Vitor é desfalque. Paulo Miranda, Renato, eu queria botar o Paulo Miranda no time, como é que ele é? Everson Pimentel. Não, o Grêmio tem mais do que isso. O Grêmio tem Kahneman, o Grêmio tem Jeromel. Jean-Pierre.
Jean-Pierre, Pepe, né? Lateral direito, Felipe está inscrito e vai viajar para compor a delegação. Possibilidade de Kahneman viajar existe também. O jogo está marcado para 7h15 da noite de sexta, agora no Paraguai. O Tricolor chega daqui a pouco no Paraguai e realiza novos testes. Partida contra o Caxias pelo Gauchão, que seria sábado, foi adiada, mas em princípio deve ser dia 16, né? É, isso tudo aí é complicado. E o jogo da volta, estava ouvindo o governador vindo para cá, ouvi muito rapidamente, não sei se entendi bem o conteúdo. O governador disse que, de repente, vai ter que negociar aí horário para aceitar de 7h15, se for o jogo marcado. Eu não sei que horas é o jogo da outra semana, dá uma olhada para mim aí. Na outra quarta-feira, Grêmio e Independiente del Valle. Acho que é 7h15. Se for 7h15 de novo, aí teria o horário mínimo das 8h. Se não houver problema para a televisão, vai passar para as 8h. É que o problema, né, Rec, é que a grade da Comebol, ela sempre prevê um jogo 7h15, porque projeta outros confrontos para outros mercados às 9h30, né? Às 21h30 no horário nosso. É, então o governador então, acaba vai acabar tendo essa dificuldade. O governador encheu a bola das precauções que o futebol tem e tal. Bom, o que o Grêmio fez foi toda a precaução do mundo, né? Não dá para condenar. Agora, é perigoso. Com toda a precaução, é perigoso. Eu até gravei um vídeo aí no cadeiracativa.com.br, que no YouTube, no Instagram, no Facebook também, que não se justificaria, ainda com a coisa periclitante do jeito que está, tantas competições. Uma delas teria que ser sacrificada ou mudando o sistema, de repente fazendo um turno único na fase de grupos, não sei. Alguma coisa a Comebol, a CBF, a FIFA tinham que fazer. A FIFA até está agindo, né? Por enquanto, as eliminatórias estão paradas. Acho que essa Copa América aí não vai sair, porque não tinha dinheiro. Estavam procurando patrocínio alto e é caro e tal. E quem é que vai querer jogar contra o Brasil? E Copa América sem o Brasil? É que não... E ainda em dois países? Argentina e Colômbia? Bem pertinho um do outro, inclusive, né? Para facilitar. É que o caso, né, Rec, das eliminatórias é um caso específico, porque as eliminatórias ocorrem em meio à temporada europeia. Boa parte dos jogadores que jogam pelas seleções atuam na Europa. E na Europa existe um bloqueio de 15 dias de quem regressa da América do Sul para a Europa. Então os jogadores perderiam 15 dias do período com os clubes. Por isso que se clube europeu vai liberar para vir jogar no Brasil? Mesmo com um acerto com a CBF, com determinação da FIFA, a FIFA, vocês vão liberar. E eles vão dizer, nós não vamos liberar. Aí vira a briga de novo da FIFA com a UEFA, como perdurou a vida inteira. Benhur Pereira, o Pelotas já foi. Quem será o próximo? Como é que é? Pelotas já foi? Caiu. Por quê? Tem que ganhar as duas. Não dá para ganhar? Olha, Rec, tu sabe aquela que eu... Aquela bola que eles estão jogando... Eu acho que essas equipes que estão disputando o rebaixamento, eles têm uma questão assim, que chegou o momento decisivo. Quem fizer a diferença nesses jogos, o Pelotas joga contra o Zequinha aqui em Porto Alegre. São José e Pelotas, Pelotas e Caxias. Tá entendendo? Quem fizer a diferença... O Caxias deve entrar na última rodada classificado. Caxias tem 3 jogos, a maioria das equipes tem 2. O Grêmio tem 3 jogos. Novo Hamburgo, Grêmio na Arena e São José. Esportivo joga 3 partidas, 2 em casa. Ipiranga e Juventude. Quer dizer, eu acho que o último é Inter no Beira-Rio. Então, assim, Brasil de Pelotas, São Luís em casa. E sai Juventude, eu acho, em Caxias, né? O Brasil de Pelotas pega o São Luís em casa na próxima rodada e o Juventude em Caxias. Então, assim, Caxias ou... O Pelotas já foi. Quem, na verdade, fizer a diferença nesses jogos aí, o Novo Hamburgo fazer um resultado na Arena, o Pelotas vencer o São José, o Esportivo ganhar do Ipiranga em Bento sexta-feira... Não, o Esportivo ressuscita. Por isso que eu estou dando só um...
Senão já daria o outro também. O Sportivo, mas também se tomar uma tamancada, aí já se desenha os dois. O Pelotas tem 6 pontos. 6 pontos ou 7? 7, né? O Pelotas tem 7. 7. Ele vence o São José, ele vai a 10. E aí... Fica ele com 10, São José com 11. E ele joga em casa no último jogo, jogo de novo. É, na verdade eu fiz o cálculo de 6 e aí precisaria ganhar as duas. Mas se ele ganhar uma e empatar outra, ele vai a 11, mas aí o saldo mata ele. Ele tem menos 8. Ele tem que fazer uma goleada. E o número aí sim, se ele fizer uma goleada. Por isso, era isso que eu tinha na cabeça. Um com 11 vai cair. Por quê? O Pelotas vai ter que fazer 100%. Tu pega o Brasil de Pelotas, pega o São Luís. O São Luís, se não vencer esse jogo em Pelotas, ele praticamente não classifica. Deixa eu analisar por um outro lado, para complicar o cálculo do REC. Novo Hamburgo na próxima rodada, na décima. Primeiro no Busão, Novo Hamburgo já. Vai enfrentar o Grêmio na arena. Daqui a pouco um resultado positivo pode tirar de vez. Pode tirar de vez. Você não pegou o Novo Hamburgo porque é amigo do Márcio? Amigo do? Márcio Nunes? Não, técnico do... Não. Eu, Novo Hamburgo, né, optou por manter o Márcio, né? E não... Mas não te convidaram? Não, a mim não. Cuidado que mentir, tu pode crescer o nariz igual o meu. Não. Que nem o teu, é isso? É. Não. Mas, Rec, vamos para esse cenário, tá? O Novo Hamburgo é o nono com 9 pontos. Tá. Vai o cenário do Urubu. Não, por que do Urubu? Vamos ver. Mas então, tu tá dizendo que o Pelotas vai perder as duas e não é o Urubu. Ô, Rec, é complicado. Eu falei que o Pelotas vai perder as duas? Tu estudou português no colégio? Ou tu tava um problema de passar lá na parte econômica, pegar um cotonete? Eu quero te mostrar que não é tão difícil pro Pelotas. Ah, não? Não. É impossível. Novo Hamburgo, pega o Grêmio na arena. Jogo difícil. Mas tem chance de fazer um resultado. Chance ainda, ainda mais nessas questões que vai vir agora. Jogo. Jogo em vai cima de jogo. Vai pegar o último time. Só tem um problema que eu tava conversando ontem. O Grêmio deve ir com o Caxias com uma equipe bem abaixo, porque tem os jogos. Aí, contra o Novo Hamburgo, o Grêmio é capaz de precisar do resultado. É. Para manter a vantagem sobre o Inter. A vantagem. Não, apertou um pouco para o Grêmio em função desses episódios todos aí. É muita lesão e agora a pandemia. O Grêmio estava praticamente livre disso. Eu acho que foi o clube brasileiro que menos foi afetado. Mas, ô Rec, de repente, contra o Novo Hamburgo, esses jogadores já estão de volta. É. Mas aqui, ó, vamos acompanhar esse cenário. Como tá. É difícil complicar o cenário do REC. Pelotas... Professor Enio Kaufmann nem sofre com esses cálculos, porque segundo o professor, o Campeonato Gaúcho não vale nada, mas o Pelotas ganhar do São José é impossível? O Pelotas ganhar do São José. Pelotas ganhar do São José. É quase impossível. Vou botar mais um ingrediente aí. O ex-treinador, o Jacques, era do São José. Bah, agora me lembrei, eu não posso fazer essa projeção, porque o técnico é o Jacques, eu tenho que torcer pro Pelotas. Jacques. É, são muitos amigos. Muitos amigos. Sabe lá, né? Pois é. São Barilove. Vai criando. Um empate amigo, mas empate não dá. Marrec. Vamos lá. Pelotas ganha, vai a 10. Né? Neste cenário, ganhando Pelotas, o São José precisa de um ponto só. Pelotas ganha nesse cenário, tá? Pelotas vai a 10. O Novo Hamburgo perdendo pro Grêmio, que é a lógica, ficaria com 9. E o São José com 11. Novo Hamburgo joga contra quem? Com o Grêmio. E depois? E depois com o São José. Que pode se ganhar. Mas ela se ganhar, pode passar. Pode o Novo Hamburgo ir à frente e o São José ficar e ser ultrapassado pelo Pelotas. Só piora teu cálculo. São José vai empatar ou ganhar do Pelotas e o Novo Hamburgo vai ganhar ou empatar com. Ué, então diz pro Jacques que ele não precisa nem entrar em campo, não precisa fazer e o nada. São José... Não, o Jacques é o grande trunfo do Pelotas. Não sei nem porque que ele foi lá para a Zona Sul do estado. E o São José, de repente, o resultado contra o Pelotas, rebaixou o Pelotas, mas ele pode classificar na última ainda, hein? Professor Enio Kaufmann, ça va bien? Très bien, monsieur. Très bien. Tudo bem, Rec, prazer em falar contigo, Maurício, Benhur. Eu estava ouvindo vocês falarem do Campeonato Gaúcho. Primeiro que não é verdade o que tu disseste. O que eu dou é a dimensão do Campeonato Gaúcho. O Campeonato Gaúcho para a dupla Grenal é um campeonato menor em comparação com os outros. Agora, se tu quer fingir que acredita que não é isso, tudo bem, amigo é para essas coisas. Esse Campeonato Gaúcho está com uma característica maravilhosa. Todas as previsões que tu está fazendo,
elas são absolutamente impossíveis de serem realmente avaliadas, porque todos os clubes, não tem ninguém rebaixado. Tem ninguém rebaixado ainda. O Pelotas já foi. Não, na tua opinião, o Pelotas já foi, porque tu acha que ele não vai ganhar. Agora, em termos de matemática, o Pelotas tem absolutamente amplas possibilidades de não ser rebaixado. Não, o senhor tem razão. Isso aí o senhor tem razão. Então, ele está exaltando o competitivo campeonato gaúcho, tu está atrapalhando. Esse é um campeonato emocionante, professor. O senhor vai se entregar. Mas é evidente que é um campeonato emocionante. Inclusive, se não tivessem mudado a fórmula para beneficiar a dupla Grenal, seria mais emocionante ainda. Porque a fórmula do ano passado era muito melhor, especialmente para os clubes do interior. Professor, era inexequível. Não, a diferença eram duas datas, Reg, que era só transformar a semifinal e final de cada turno em jogo único, em vez de ser ida e volta. E aí já ficou exequível. É, pronto. Mas aí as fortes emoções são nos mata-mata. Mas o mata-mata haveria, só que seria em jogo único, Reg. Professor, só um pouquinho, professor. O Yarley está falando na Rádio Grenal, eu quero falar sobre a dispensa de um campeão do mundo. Não é mais funcionário do Internacional. Só um pouquinho da Rádio Grenal. Boa noite a toda a equipe aí. Super qualificada, né? Eu sou um ouvinte assíduo de vocês. Né? Só não gosto muito das resenhas do Fábio, que é meio perninha, meio maluqueiro. Mas é brincadeira, né, Fábio? É parceiro. Pô, o Yarley é o cara que eu amo de paixão, esse cara. Que cara coração bom. Pá, goleiro bom, viu? Goleiro bom de bola. Me humilhou fazendo 3 gols, mas aí num jogo beneficente o ano passado, quando nós... Ainda dava para aglomerar, né, Yarley? Acabamos jogando juntos, mas fez um golaço também. Mas, poxa, esse cara aí, ó, Ítalo, antes dele responder que você perguntou, ele ganhou o mundo. E senta contigo em qualquer lugar para conversar e falar de futebol. Tem gente que nunca ganhou um gauchão na vida e se acha mais que o Yarley. Esse cara vale outro. Por isso que a gente ganhou o mundo, né? Verdade. Com qualidade dentro de campo, né? Fora de campo também. Verdade. Mas, assim, o momento, eu ainda estou digerindo tudo, né? Eu acho que eu ainda não aterrizei, né? Com tudo que está acontecendo. Também muito sentido com meus companheiros, né? De clube, né? Os outros funcionários, que tem um carinho muito grande, né? Que tem uma condição financeira até inferior à minha, porque eu sou um abençoado de Deus por ter jogado bola, por ter uma condição melhor. É claro que a gente sente, porque a gente tem nossos compromissos, mas assim, eu estou muito sentido e também entendo, né, toda essa situação que nós estamos vivendo, né? Eu acho que o mundo todo está passando por um momento muito delicado, então a gente tem que entender. Eu não gosto, com certeza, porque a gente acaba amando o clube, a gente se dedica muito pelo clube, com certeza gostaria de continuar fazendo parte do clube. Hoje, e eu tenho uma consciência muito tranquila, que eu não estava no clube por ser ídolo, né? Eu fiz as minhas qualificações, eu fiz as licenças da CBF, tenho vários cursos da Universidade do Futebol, fazia um trabalho de aprimorar com os garotos, com a maioria que subiu, né? Eu acho que os feedbacks que eu dava para ele era muito importante, com a experiência que eu tinha. Então eu saio com a... Opa! Yarley? Yarley, caiu o contato com caiu a ligação. Alô, Yarley. Alô, caiu a ligação, alô. Nós, só para lembrar também que nós estávamos aí também, estamos em cadeia, o Luiz Carlos Zé colocou em cadeia a entrevista, ao vivo também,
no programa Cadeira Cativa, né, que transmite aí todas as noites. Abraço, Rec, abraço a toda a produção lá do Cadeira Cativa. Vamos tentar refazer aí a ligação com o Yarley, que está nos falando o que aconteceu aí. Vamos providenciar aí, estamos com o Lucas Arruda, César Fabres e também Carlos Lacerda e Rogério Belk. Vai daí, Belk. Bom, então retomamos aqui. Professor, tem a nota oficial aqui do Yarley, que eu vou, enquanto ele refaz lá, comunico oficialmente o meu desligamento profissional com o Esporte Clube Internacional. Estou saindo sem qualquer tipo de ressentimento, pois compreendo a situação difícil que o futebol brasileiro vem enfrentando e não seria diferente no Internacional. Eu tenho um carinho inestimável por esse clube e um amor incondicional por todos os colorados e coloradas que sempre estiveram a meu lado. Minha história está gravada nesta camiseta vermelha. Alcancei o mundo junto com meus companheiros e ajudei a nação colorada a viver momentos que jamais serão esquecidos. Nos últimos anos, me qualifiquei e me preparei para focar a minha carreira dentro do universo do futebol. Fiz cursos, conquistei as licenças necessárias, coloquei muita coisa em prática no Inter. E agora estou pronto para encarar novos desafios no futebol. Aos torcedores, meu carinho, meu respeito. Nada muda, nada pode nos separar. Ao clube, o meu muito obrigado e um até breve. Pedro e Arley, que segue falando na Rádio Grenal, mais um pouquinho aí, com o comando do Ítalo Gal. Cognitivo muito bom, porque hoje o futebol teve toda essa mudança. Então, eu saio com a consciência bem tranquila, que eu dei o meu máximo ali. E só lamento não ter prosseguido, porque eu tinha um sonho de continuar no Internacional até chegar no profissional, né? E vou ter que fazer esse caminho por um outro lado, mas o sonho continua. No futuro a gente tem esse como objetivo um dia ser o treinador do time principal. O Yarley, de uma certa forma, pegou vocês, você e os demais, de surpresa, ou já tinha havido assim, um contato preliminar dessa nova administração, dizendo que pelas dificuldades talvez houvesse cortes, assim, sugerindo, deixando entender que talvez isso acontecesse, ou foi de fato de inopino, assim, foi de repente assim, esta informação? A informação foi de repente, né? Mas eu, por exemplo, sou uma pessoa que eu já vinha mais ou menos analisando, porque bom, desde quando. Como nós temos muitos convidados, agradeço ao Ítalo Gal, ao Rogério Belk, agradecer, pode cortar o som da rádio. Valeu, obrigado. Agradecer ao Ítalo Gal, ao Rogério Belk, ao Fabris, César Fabris, ao Carlos Lacerda e faltou um, Lucas Arruda, que estão no ar lá na Rádio Grenal 95.9 com o Yarley. Professor Enio, a saída do Yarley é um até breve? O senhor acha que é necessário dar um passo atrás para depois ir para frente, dando vários para frente? Não precisava? Enfim, como é que o senhor analisa? Eu acho que a saída do Yarley, e eu vou procurar não me passar, porque eu estou muito bravo. Eu estou muito bravo, porque eu acho isso de um amadorismo em termos de marketing, em termos de entender o que é a paixão pelo futebol. Quando a gente ouve o Yarley dizendo eu não estava no Internacional por ser ídolo. Ora, mas ser o melhor jogador em campo no maior jogo da história do Internacional, como foi o Yarley na decisão do Mundial, o que isto pode significar em termos de marketing, se for bem usado? Uma live, eu estou falando em tempos de pandemia, uma live do Yarley com os associados vale muito, muito mais do que o salário dele em termos de manutenção, de fidelidade, da gente continuar pagando, dos associados continuarem vinculados ao Internacional. É de uma pequenez, é de uma estreiteza de raciocínio fazer esse tipo de coisa burra. E eu estranho, porque na direção do Internacional está o Dani Dubin, que é um homem de marketing, um brilhante homem de marketing. Então, é muito difícil de entender esse tipo de decisão.
por favor, quanto podia ganhar o Yarley? O quanto ganha o Marcos Guilherme? Só para pegar um, sabe? E mandar o Yarley embora. O que isso significa em termos de, sabe, de machucar a paixão do torcedor, que podia ser valorizado? Está na hora de ter um marketing mais profissional. Está na hora de ter um marketing. Imagine, por que não semanalmente ter um momento de conversar com o Yarley? Como deveria ter um momento da torcida conversar com os jogadores que ganham direito de imagem? Os jogadores ganham salário e ganham direito de imagem. Por que não tem uma live por semana? Sorteia 50 associados que estão com a mensalidade em dia e põe para conversar com o Rodrigo Dourado, põe para conversar com o Edenilson, põe para conversar com o Yarley. Sabe? Olha, Rec, tem coisas que são muito difíceis, entendeu? Muito difícil. E essa é uma delas. É, e sabe que também foi o Fabiano e o Ayrton Caixão. O Ayrton Caixão não chegou a ganhar grandes títulos no Inter, ganhou nem, acho que nem estaduais, foi vice-campeão brasileiro em 87, mas era um símbolo de raça, de entrega e tal. O Fabiano marcou bastante pelo Grenal do 5-2 e por ter incomodado bastante o Grêmio e pelo aquele Grenal que deu o título em 1997 para o Inter e algumas vitórias históricas, como aqueles dois gols que marcou contra o Flamengo no Maracanã. Mas não é um o Yarley, eu concordo com o professor. Não. É outra dimensão, Ré. É outra Sim. dimensão. O Ayrton, 99,9% da torcida internacional não sabe quem foi. O Fabiano, teve um jogo fantástico com o Grenal, de 5-2, sim. Teve um outro jogo que ele enfaixou a perna, fingiu que estava machucado. Para um pouquinho, nós estamos falando do Pedro Yarley. Nós estamos falando do melhor jogador em campo na decisão do Mundial. De um dos três líderes daquele grupo. E que eram os parceiros do Abel, era o Yarley, o Fernandão e o Kleber. E o pior, né, professor? E o pior é que o Inter já demitiu o Yarley por insuficiência técnica, numa burrice ainda maior do que essa, que ele jogou mais 5 anos depois que ele foi demitido por não jogar mais nada, segundo o presidente Vitório Piffer, né? E porque tinha que terminar com os líderes. Mas aí a avaliação. Aí é burra, avaliação, mas é uma avaliação. É outra avaliação burra. É um erro de avaliação. Só muda a burrice. Não, é que no futebol, infelizmente, a coisa é muito na base da opinião. Do eu acho o quê? Eu acho o quê? Meu Deus. E aí fica. Eles achavam outras coisas também. É. Não, isso é outra história. Mas nesse caso de agora, é uma coisa objetiva. É tu perder a oportunidade de utilizar um dos grandes ídolos da história do Internacional para promover o Internacional nesse momento de tanta dificuldade que a pandemia nos trará. Por que não fazer algumas ações inteligentes e usar isso? Olha, é muito difícil. E, Rec, tu que é bem informado, quanto ganhava o Guilherme? O Guilherme ganhava 7, 8. Bom, 7,8. 7,8 mil? Mil reais? É. Não. Tu tá dizendo que o Viale ganhava menos de 10 mil reais? É, ou 10 que seja. É, o índio ganhava 10? Pode ser. É. Rec, então a burrice é multiplicada Amplia. Por 50. Mas, Rec, quanto é que ganha um jogador reserva do reserva no Internacional? Tem algum jogador no grupo que ganhe 10 mil reais, Não, é praticamente... Algum jogador? Não, só os que sobem dos juniores. Mas não ganham 10, ganham mais. Não. Primeiro contrato, vários ganham 10. Sim, mas esse... Mas se ele for um cara desvalorizado, né? Que para valorizar o contrato, tu tem que fazer o salário vezes o tempo de contrato...
vezes 100. Aí, quanto mais alto, sim, mais vai valer a multa rescisória. Dá 10 por mês, dá 120 por ano, dá 360, vezes 100, dá 36 milhões. Depende do jogador. Mas nenhum jovem que é uma joia que se imagine que vai ser vendido sobe com esse valor. Vamos ver se eu não errei o cálculo aqui. 10 vezes. Só um pouquinho, professor, dá 120 mil, 3 anos dá 360 mil, vezes 100, né? Aí é 36 milhões. 36 milhões, acertei o cálculo. É isso aí. Não, mas então tem quem ganhe 10. 36 milhões é tudo assim, que o Inter quer, vender todos eles. Não, Rec. O Inter bota uma multa alta. Mas alguns. Aí é no segundo contrato. Diga, professor. Isso é 5 milhões de euros, Rec. Isso é 5 milhões de euros. É um fuques e uns quebradinhos. Rec, tu tá pensando no valor de venda, os contratos dos jogadores da base, eles multiplicam isso no mínimo por 10. No mínimo, tu bota 50. Se tu quer vender por 5, tu bota 50 para ninguém te tomar na mão grande. Não, não. Para botar 50, como diz, e para não tomar na mão grande, tem que ser o salário proporcional. Sim. Eu vi o do Juan, do Grêmio. Aí dá 15, então. Ao invés de 10, dá 15. É só botar mais 180, mais 18 milhões, dá 54 milhões. É, eu vi então é 15, pronto. Rec, esse é o salário que eles têm no Sub-23, Rec. Quando vai subir profissional, eles têm um reajuste antes. Quantas milhões de vezes nós não vimos que os clubes forçam uma renovação de contrato para botar o jogador na vitrine? Tu acha quanto é que vai ganhar o Breno, que já vai para o terceiro contrato? Não, segundo contrato. É terceiro contrato. Por quê? Ele tem 21, só pode 3 anos. O primeiro é 3 com renovação de 2. Né? Então, 21. Ah. E aí, quanto é que tu acha que vai ser? Não sei. 100 mil. No mínimo? 100 mil. É que para ser titular do Grêmio vai ganhar mais que isso. Não, não, mas é guri. Guri é, se fosse tiozinho, eles davam mais. O Vanderlei é 500. Tá, então tu disse... O Paulo Vitor é 500. Rec, Vossa Excelência, neste programa, é só o pessoal voltar na live, professor. Tá, vamos ver então. Luiz vamos ver Carlos... o que eu disse e ver se eu tô com a amnésia. Luiz Carlos Rec disse neste programa, professor, que o Breno vai ganhar com um fator de multiplicação porque não renovaram o contrato antes. Vai. Tu acha que ele seria titular do Grêmio ganhando 50 mil por mês? Ele não ia ser titular do Grêmio. Agora ele virou titular do Grêmio. Ele ia ganhar 70. Agora ele virou titular do Grêmio porque o Grêmio bobeou. E ele vai ganhar mais. Vai ganhar uns 150. Um 130, tá bom. Mas, Rec, você só estão reforçando o absurdo do Yarley. Exato. Então, se o Yarley ganha 10, como é possível que tu não aproveite esse ídolo? E cá vocês não viram a declaração do Léo Xu? Quando ele dizia que sonhava quando menino um dia fazer um gol e ser abraçado pelo Renato. Por quê? Pela bela cara do Renato? Não, porque o Renato é um grande ídolo do Grêmio. E era ídolo do menino. Sabe? Se a gente não valorizar a idolatria, a paixão, o futebol não tem nenhum sentido. O futebol só é o que é pela paixão. Tu não pode analisar o futebol com razão. Aí não tem. Por que que eu torço para o Internacional e não torço para o Grêmio? Isso é paixão. É paixão. Sabe? Não existe isso. É só isso. E tu não pode abrir mão da paixão. E a paixão é por quem? Pelos grandes ídolos. Quem é que desperta a paixão? O jogador comum? Não, é o ídolo do clube. Por que que o Falcão é o grande Falcão? Porque o Falcão não é, tem o significado que tem. Abrir mão do Yarley por 10 mil reais num clube que tem um orçamento de 400 milhões? Inexplicável. Eu já estou procurando aqui saber quanto é que ganhava o Yarley, porque senão vão dizer que eu disse bobagem. Eu vou perguntar. Que seja 30. Se o índio ganhava 10, que ele ganhe 20, continua sendo. O absurdo, né? Ele se sentir na obrigação de dizer, não, mas eu não ganho por ser ídolo.
Eu ganho porque eu fiz curso de gestão. Não precisa. Eu não preciso do Yarley como gestor. Como gestor, eu arrumo outros talvez melhores que ele. Agora, nunca. Não, o senhor tem razão. Vai, o senhor tem razão. E outra que coisa. Tenha jogado, jogou naquele jogo. Presidente... No grande jogo da história do Internacional. Professor. Isso. Só deixa eu fazer uma pergunta técnica para o Maurício, que conhece esse negócio de faturamento com as redes sociais. Vender patrocínio, de repente o Inter até tem dificuldades na rádio do Inter e tal, tem dificuldades de vender o Instagram, o Facebook e tal. O que remunera mais em dólar pelo número de cliques e tal é o YouTube. É visualização de vídeo, caso você ative a monetização. Pois é. E para monetizar em cima do Yarley é difícil? Eu acho que a linha do professor... Acho que o YouTube podia pagar o Yarley. Estou falando agora em tese. Mas aí é mais complexo, Rec. Eu acho que a ideia do professor de daqui a pouco usar o Yarley, mesmo que a distância, para buscar sócios... Se eu der uma volta em Porto Alegre com o Yarley e forem 5 empresários... Pode me dar um tiro na cabeça se eu não vender mais 2 vezes mais do que ele ganha. Mas não precisa, Rec, não é por aí. Tu vai usar o Yarley junto à torcida do Internacional. Para aumentar o quadro associativo. Não só para aumentar o quadro associativo, como para fidelizar as pessoas, para alimentar a paixão. Por isso que eu falo em um encontro periódico de um jogador... do outro jogador, do vice-presidente de futebol. Imagina só tu fazer um sorteio entre os sócios que estão em dia para conversar durante uma hora com o vice-presidente de futebol do Internacional. Imagina o significado que isso vai ter. Ou para conversar com o capitão do time do Internacional. Aí nós vamos ter que voltar a maneira antiga de fazer comunicação. Tem as ferramentas modernas, mas o modo tem que ser antigo. É a boa vontade do atleta, é a boa vontade do vice-presidente de futebol, é a expertise do assessor de imprensa, porque senão nós vamos ficar sempre andando em volta do rabo, igual o cachorro. Porque não tinha o D'Alessandro tinha um assessor dentro do Internacional. E eu não vou ficar fazendo futrico aqui, mas, pô... Mas, Rec, tu não, o jogador do Inter, pega qualquer jogador do Internacional, Rodrigo Dourado, ele ganha, sei lá, vou chutar um número, não sei quanto ele ganha, 200 mil. Desses 200, tu pode ter certeza que é 100 de salário e 100 de direito de imagem. Eu acho que não pode mais isso, professor. Eu acho que tem que ser 60... É 60-40 agora. 60 na carteira e 40 como direito de imagem. É. Mas mesmo assim, nessa simulação, o cara ganharia 80 mil no direito de imagem, né, professor? Isso. Então é 120, 80. Não mudou nada. É? Ele ganha 80 mil para o clube usar a imagem dele. Que fosse um real, né, professor? Ele está vendendo a imagem dele. Ele não tem que ter boa ou má vontade para participar de uma atividade do clube. É obrigação. É, mas, professor, eu vou te dizer uma coisa, professor. Eu já tive em vestiário, já fui assessor. Para ir, antes da pandemia, obviamente, né? Para ir assinar 20 camisetas no próprio CT, os caras já reclamam. Porque aí o diretor de futebol dá razão... O manager dá razão, o técnico já pede para não fazer porque vai desvirtuar do jogo. Aí surgem outros problemas com outros folclores e o Benhur pode até falar melhor que eu. Maurício, isso é questão da direção. É óbvio, isso é diretriz. Exatamente. E que for executada pela direção, é como tu disse, se o vice-presidente de futebol não apoiar, não vai sair nada. Agora precisa ser feito. Se a gente não acreditar que as coisas podem ser melhor, nós vamos voltar à velha discussão de quando se dizia que clube grande nunca ia cair, que iam virar a mesa, bababá. Lembram? Não. Lembram? E o Corinthians jogou a segunda divisão. O Corinthians. E eu ouvia de um maior dos comunicadores do Rio Grande do Sul,
Isso nunca vai acontecer. O senhor é um ingênuo, professor. E eu dizia, as coisas mudaram. E o Palmeiras jogou a segunda divisão, e o Grêmio jogou, o Internacional jogou. E ninguém nem cogitou de vir à mesa. Não, e tem uma outra coisa que está acontecendo, professor, que é o Grêmio está lançando hoje o Grêmio Play, que é tipo esse aplicativo que a Globo tem com filmes e tal. O Grêmio quer produzir conteúdo para agregar mais sócios, para entregar mais coisas para os sócios. Aí, obviamente que o Internacional vai copiar, porque aqui é assim, um faz, o outro faz, e os outros clubes brasileiros também vão fazer. E a mesma empresa oferece já para os dois. Já oferece, e Periga está em andamento no Inter, o Inter demorou um pouco mais para finalizar e tal. E aí é que chega o que disse o professor. Mesmo que esse canal do YouTube não rendesse tanto para o Internacional andou se complicando lá atrás e tal. Bom, nem quero entrar muito nessa celeuma aí que já deu confusão para Dedéu. E, mas o Interplay, o Grêmio está lançando hoje. Os primeiros 100 que assinarem participam dessa live que o professor está sugerindo. E uma vez por mês tem um ídolo fazendo uma live falando sobre momentos históricos. Professor, eu tenho que fazer um pit stop, professor. E já retornamos já com o senhor e também com o Gilson Cabeção. É? Você viu Cabeção por aí. Hein, professor? Essa é da sua época, nem é da minha. Eu só peguei na finaleira a música. Você viu Cabeção por aí. Mas se pegou na finaleira, é da tua época também. Como é que é, professor? A minha época agora, velho. Época agora. Ah, tá bom. Mas não é da tua época, Pergura, essa aí? Você viu Cabeção por aí. Sou novinho. Eu não vi, não. Isso é da época que o Benhur sonhava em ser jogador, é isso? É, e disse que era bom. Foi bom. Eu quero saber se tem arquivo. Antes do comercial, deixa eu só dar um comentário, e não é a questão do Yarley, tá? Acho ele... nível muito acima do... Tem já gente contra aqui, o Alaor Veríssimo já disse que o clube não é cabide de emprego. Eu ia dizer isso. Ótimo. Eu acho que existe uma questão... Melhor argumento que eu tenho razão. Eu acho que existe uma questão assim, ó. Concordo exatamente. Não é o caso do Yarley, na minha opinião. Mas, às vezes, um ídolo ou um jogador... ele não consegue render para o clube fora do campo. E eu não estou falando de dinheiro. Em respeitar o horário, achar que foi ídolo dentro do campo e não produzir... Faz o que quer fora. Alguns se turbinam na cachaça. Então, assim, ó, e eu não vou entrar em méritos de jogadores, mas o jogador também está no momento de uma direção ou mudar a cultura. O jogador hoje, ele sai no ônibus, o torcedor está ali, claro que hoje ainda tem a pandemia, né? Mas ele não dá bola para isso. Aí tu vai querer fazer uma live com o jogador. Ele não vai querer, o humorista aí. Ele não quer assinar o negócio. Isso tem que ser cobrado de alguém. O diretor pode fazer isso, não sei. Mas essa empatia tem que haver, né? Por isso que eu estou dizendo, tem que ser a moda antiga. Mas olha aqui, ó. O que disse o Alaor Veríssimo para fazer justiça. Penso que o Inter não é clube beneficente para gastar dinheiro em ex-jogadores, que só servem para fidelizar os consulados aos dirigentes, sobremaneira em eleições. Quer dizer, quem participou de processo eleitoral tem algum conteúdo a mais do que a gente. Daqui a pouco, né, alguns foram usados, que não, com certeza não é o caso do Iago. Professor, está sem som. Agora, diga, professor, para eu chamar o intervalo. Foi mal, só para não ficar no ar, isso que o Veríssimo disse. Se foi mal usado, que se corrija. O Internacional teve dirigentes que roubaram do Internacional. E por isso vamos deixar de ter dirigente? Não. Nós vamos tirar, excluir, como o Internacional fez, os dirigentes ladrões. Só isso. Então, se houve um mau uso dos ex-jogadores, que se faça um bom uso. E não se use para fidelizar o consulado nas eleições. Se corrija a distorção. Eu não acredito que um jogador como o Yarley é um cabide de emprego. Não, me desculpe, não é isso, não. Não é isso, não. E eu não participo de eleição nenhuma no Internacional. Se houve um mau uso, que se use bem. E não se deixe de ter. São duas coisas completamente diferentes. Olha aqui, ó.
Já tem gente fazendo a relação, professor, eu vou ter que chamar o intervalo, senão depois estoura tudo. O, do que custará o Tyson por mês e do que significa a demissão desses 50 funcionários de hoje? A demissão dos 50 funcionários de hoje custará 833 mil. O Tyson, se for ganhar 700, que parece para muitos não ser um valor muito alto, ele vai custar mais do que 833, que é o valor que o Inter economiza a partir da demissão desses funcionários. É claro que tem 13º, tem férias, tem fundo de garantia, tem não sei o quê. Periga chegar a um milhão e cacarecos o que o Inter vai economizar. Mas também tem isso para o Tyson. Mas 13º, férias, fundo de garantia e premiação. Mas, e no que está economizando por mês ainda vai ter que indenizar. Já, né? Voltamos, senão a gente não chama o intervalo nunca. Muito bem, Neugbauer. Quando a família Neugbauer veio da Europa para o Brasil, trouxe a receita do verdadeiro chocolate. Assim foi criado o chocolate Neugbauer, cremoso, macio, que derrete na boca. Por isso, pode-se dizer que a Neugbauer sabe a combinação perfeita de ingredientes para quem aprecia o autêntico chocolate. Já são 129 anos de história desde a fundação dessa que foi a primeira fábrica de chocolates do Brasil. A Neugbauer traz consigo toda a tradição, o sabor e a qualidade de produtos que conquistaram os gaúchos. E hoje, a Neugbauer leva a sua marca para outras regiões do país e do mundo. Neugbauer, nossa história é chocolate. Vá conhecer... Aí, Neugbauer. Vá conhecer as novas casas ecologicamente corretas no paraíso da Praia Lagoa Cortada. Financiamento bancário nas casas, direto nos terrenos. Praia Lagoa Cortada, em Gaivota, Santa Catarina, 36 quilômetros de Torres. O telefone 999-827567 ou, aqui para o escritório de Porto Alegre, 3225-4649, pode ligar para qualquer dos dois números que vai sair negócio e você vai morar no paraíso ou vai passar momentos agradabilíssimos com todos os familiares. Olha o entardecer, que coisa mais linda, o pôr do sol lá na praia Lagoa Cortada. Alho-pan, pão de alho é alho-pan. Tradicional pão de alho do Rio Grande. 11 anos de mercado, melhor sabor. Alho natural, requeijão de primeira e queijo parmesão. Alho-pan, telefone 3557-5376. T-Docs,
Linha de mais de 60 itens. Vernizes, tintas acrílicas, impermeabilizantes. TEDx proporciona mais qualidade à sua obra. Exija produtos TEDx, a tinta dos gaúchos. Saiba mais em tedox.com.br ou ligue 3490 4475. Eu disse TEDx, você pode ser representante do seu bairro, da sua região, do seu estado e, por que não, do seu país, sei lá de onde você está nos assistindo, mundo afora, por cadeiracativa.com.br. Inscreva-se lá no canal no YouTube. Também você pode nos acompanhar pelo Facebook, facebook.com/LuizCarlosReche, no canal 521 e 21 da NET, 21 e 521 da NET, 513 da Vivo TV, 19 da TVN, 48.1 canal aberto digital e também no 182 na operadora Tubarão, lá para a região carbonífera do estado do Rio Grande do Sul. Professor Enio Kaufmann, para a gente trocar de assunto, já falamos bastante sobre esse tema do Yarley, a projeção de Inter. O que, que mais lhe preocupou, mais lhe perturbou no clássico Grenal? Esse esquema implantado é possível de dar certo ou é risco de infartar o torcedor em todos os jogos? Sim, ó, Rec, o time que está aí é o time do Abel. O time que está aí é o time do Abel. O time que jogou o Grenal, a escalação é rigorosamente o time do Abel. A única dúvida que se pode ter na ponta direita. Se vai ser o Caio Vidal, se vai ser o menino esse que veio do Chile. O resto é o time do Abel. Quais são as duas grandes mudanças? Agora, obriga o Patrick a ser esterilizado, jogando de ponta aberto, e manda o Moisés entrar pelo meio, então piora os dois, porque o Abel tinha conseguido fazer até o Moisés jogar bem, jogando por fora, e o Patrick vindo por dentro, como quarto homem. E o Rodinei, a mesma coisa. O Rodinei com o Abel, lembram que o Internacional até cogitou, paga, não paga, no fim o torcedor pagou para o Rodinei jogar contra o Flamengo? Era o Rodinei jogando por onde? Por fora, como o Abel mandava fazer. Como o Abel mandava fazer. Agora, ele inventou de botar os dois a jogar por dentro. Eles não sabem jogar por dentro. Eles não têm condição técnica para jogar por dentro. E aquela saída de bola lá de trás, desculpe, eu não tenho qualidade para isso. Eu acho muito bom sair jogando. Eu hoje estava vendo o jogo da Liga dos Campeões. Eles saem jogando de trás. Agora saem, eu estava vendo o Bayern e o PSG. São esses os jogadores que saem jogando de trás. E não o Lucas Ribeiro. Pode. Simplesmente isso. O resto é do time do Abel. Por que não jogar como o Abel jogava e que foi vice-campeão brasileiro por um detalhe, não foi campeão? Aqueles 10 centímetros do Edenilson me doem até agora. Essa é a minha opinião. Valeu, professor. Um grande abraço. Contamos sempre com sua prestigiada participação aqui no nosso Cadeira Cativa, professor. Um grande abraço. Obrigado, Rec. Um abraço, Maurício, Benhor. Sempre é bom participar do Cadeira Cativa. Já vamos ao intervalo. Valeu, professor. Vamos ao intervalo comercial e voltamos com Gilson Cabeção. Você viu Cabeção por aí? É, já livrou o Aimoré. Tinha muita gente que não queria. Eu disse, bota o Gilson lá. E depois que perdeu para o Caxias e para o Grêmio, tinha muita gente querendo tirar. Eu fui um que liguei para o Werner, vou agora cometer até uma inconfidência, o Justo já está ouvindo? Acho que já está ouvindo. E disse, Werner, você vai tirar o Gilson? Aí ele disse, não, nunca se cogitou isso. O único resultado anormal seria a derrota para o Caxias, ainda foi na Serra, perder para o Grêmio é normal. Né? Já voltamos.
Maurício Freitas, qual a explicação do presidente do Sport Recife sobre a demissão do técnico Jair Ventura? Deve ser uma obra científica. O Sport perdeu na Copa do Nordeste, por isso ocorreu a demissão do Jair Ventura. Segundo Milton Bivar, que é o presidente do Sport, ele demitiu agora... Milton Bivar. Bivar é irmão do Luciano Bivar, aquele Bivar. Deputado que se atrapalhou um pouco. O presidente do Sport deu uma entrevista agora, há pouco, no canal do Nicola, e disse que fez a demissão agora, faltando 50 dias para o Brasileirão, porque como ele sabe que no Brasileirão só vai poder fazer uma troca de técnico, rua, bota na rua antes, porque começar o Brasileirão com um técnico que já não está tão bem, é melhor demitir antes para poder trocar duas vezes. O que achou dessa aí, Gilson? Ó, tá sem som o Gilson aí. Opa, vamos tudo de novo aí, Gilson, agora. Tô te escutando, meu. Não. O que tu achou dessa aí do Maurício Freitas aí, do presidente do esporte? Já bota pra rua agora, porque já vai ter que botar mesmo no brasileiro? São coisas de futebol, né? Esse é o futebol brasileiro. As pessoas não acreditam em projeto, não acreditam que pode dar certo, continuidade, né? Mas faz parte do folclore. Gilson, em algum momento você se sentiu ameaçado, porque tem essa coisa, essa máquina moedora de técnicos? Não sei se você ouviu falando aqui, eu cheguei a ligar para o Werner num sábado de manhã ou num domingo de manhã, você não vai tirar o Gilson, né? Ele disse assim, não, perder para o Grêmio e para o Caxias na Serra, até o Caxias não se esperava perder, mas está dentro da normalidade. Ainda brinquei com ele, 9, 10 ou 11... para escapar. E ele disse, acho que com 10 escapa. Com 10 não escapa mais. Mas você já sobrou ponto aí e agora o pensamento é CLD. Mas a pergunta é essa. Você se sentiu ameaçado, acuado, pressionado, desprotegido? Olha, Rec, eu vou te falar uma coisa assim, ó. A gente, nós estamos vendo aí um episódio aqui do esporte, né? O treinador, quando ele é contratado, se tu não tiver resultado, tu é sempre ameaçado, né? Mas eu vou te falar que ali dentro do próprio Amoré, eu nunca me senti isso, sempre tive respaldo, né? Eu vou te falar que o único resultado fora da curva não é perder para um Caxias, do jeito que nós jogamos lá em Caxias, né? Uma equipe que está um ano e meio junto, vice-campeã gaúcha. Nós estávamos com 60 dias de trabalho, 27 jogadores que nós contratamos, né? Claro que a gente busca resultado, a gente busca desempenho, né? Mas esse resultado não foi um resultado que nos deixou preocupado. Preocupado foi o resultado dentro de casa, uma derrota para o São José, né? E como tu falasse, com 10 pontos hoje, o jeito que o campeonato está, muito nivelado, eu acho que não vai, que vai cair gente com 10 pontos aí, né? Está muito parelho, a coisa está muito igual. Nós tivemos esse jogo frente ao Novo Hamburgo, que era um clássico, era um divisor, porque com a vitória a gente ia olhar para cima, né? E um resultado que não fosse a vitória, nós íamos ter que recuperar, olhar para baixo e daquilo que a gente estava fazendo dentro do Aimoré, da ideia que os jogadores compraram, a gente estava chateado porque a gente estava jogando bem, mas o resultado não vinha. Isso eu cobrei até dos meus jogadores, porque a gente não adianta. Quem analisa, quem observa, quem faz os comentários, analisa em cima do resultado, não em cima daquilo que está sendo feito, né? E as pessoas cobram coisas de uma equipe que tem 70 dias. Joguei contra uma equipe do Ipiranga de Erechim, que na minha opinião foi o jogo mais difícil que eu tive. Jogo mais difícil, dentro de casa, um jogo onde a gente podia ter ganho, como podia ter perdido, né? E o comentário era um só, que foi um jogo de igual para igual. E aí que eu venho. É uma equipe que tem... um período de junto, quase 2 anos, mudou apenas um jogador, que foi o volante, né, e a equipe permaneceu igual. Nós não, nós contratamos, montamos um conceito de jogo, né, acreditando sempre no trabalho. Nunca me senti pressionado, sério, as pessoas que falam, que comentam ali o futebol, a gente até entende, porque são torcedores, né,
As pessoas não são pessoas que analisam, veem o futebol como um todo, e sim com o coração, aí é difícil, é porque formam opinião, mas não estão no nosso dia a dia. Olha aqui, ó, tem mais uma notícia aqui que chama a atenção. Para onde é que vai o Fábio Bilica? Vai jogar o Campeonato Baiano pelo Fluminense de Feira. Ficou mais famoso aqui no Rio Grande do Sul ainda. Aos 42 anos, está inscrito, contrato de 3 meses. Vai jogar onde? Vai jogar no Fluminense de Feira, no Campeonato Baiano. É o profissionalismo. É, mas eu não sei também que situação está. Daqui a pouco o Mauro Galvão jogou até os 42, né? Mas era o Mauro Galvão. Né? Já voltamos.8h21, tá aí o Gilson, daqui a pouco participa mais com a gente, já tá aqui o Benhor Pereira no estúdio, Maurício Freitas também, Bilica vai jogar no Fluminense de Feira de Santana, agora eu vou te dizer um troço, tá tudo resolvido lá por Feira de Santana. Passou no vestibular, está procurando um lugar novo de qualidade para morar, procure a Central de Imóveis, empresa gaúcha com 3 décadas de atuação na Cidade Baixa. Central de Imóveis administra condomínios como ninguém. Encontre a solução ideal para você. Faça como mais de 20 mil clientes. Acesse o site e saiba mais. centraldeimoveisrs.com.br. Aluguéis, condomínios e vendas. Central de Imóveis, usando patrocínio 381-385. Loja Intershop da Rodoviária. Produtos licenciados do seu clube do coração. Em frente aos boxes de chegada dos ônibus Televendas 3225-2378. Quer expandir seu patrimônio de forma tranquila, segura, garantir uma renda extra para o futuro com alocação de imóveis? Conheça o consórcio da Ademicom e adquira um plano que cabe no seu bolso para realizar a conquista da sua aposentadoria imobiliária. Ademilar, agora é Ademicom. Repensar, renovar, realizar. Para comprar sua casa, a Patrícia repensou e fez um consórcio Ademilar. E valeu muito a pena. Enquanto o Marcos repensou para aumentar a produção. Próxima safra promete. Já o Bruno repensou o futuro e fez um investimento. E agora? Eu tô tranquilo. Nós também repensamos. Agora Ademilar e Ademi Motors são Ademicom consórcios de imóveis, consórcios de veículos leves e pesados. Ademicom, vem realizar com a gente. Meu. Opa! É isso aí. Vencer em grupo é sempre mais fácil. Ah? Rua Nilo Peçanha, 2245, loja 4, a loja da Ademilar, Ademilar. Telefone 3737-3033. Fala com o rei do consórcio, Adriano Scalona, e toda a equipe da Ademicom. Repensar, renovar, realizar.
Ademicon, antiga Ademilar, grupo Ademicon. Olina, seu bem-estar natural. Olina, nas versões 60ml e 100ml. Peça Olina nas farmácias. Olina, seu bem-estar natural. É isso aí. Vamos conversar um pouco mais com o Gilson e com o Benhor. Eu estava achando aqui, o Gilson disse, olha, com 10 alguém pode cair. Não, com 10 eu acho que vai cair com 11. Eu acho que o Pelotas, por exemplo, tem que ganhar as duas, por causa do saldo de gols. Com 11, pelo menos, um vai cair, porque o Sportivo já tem 7 e ainda tem 3 jogos por realizar. É bem verdade que pega Ipiranga e Internacional, que são extremamente difíceis. Benhor, em termos de estruturação, os clubes do interior melhoraram a infraestrutura em definitivo ou deu uma melhoradinha depois, uma estacionadinha em função dessa pandemia? Ah, eu acho que a estrutura dos times do interior, elas são boas, REC, são bem competitivos. Aí o Gilson pode falar mais do Aimoré, mas a gente vem acompanhando, o Novo Hamburgo tem estrutura boa, quer dizer, São José, estrutura boa, Ipiranga, Série C, né? São Luís, nós estávamos comentando aqui no intervalo que eu acho que é importante, o Gilson está passando por isso, tu ter sequência de trabalho, principalmente de grupo, tu ter o calendário, tu vê que Ipiranga, Caxias, próprio São Luís, que jogou uma Série D com o Marques, está lá na parte de cima da tabela, o São José começou mal, mas aí é uma questão muito de mudança de treinadores, característica diferente do clube, mas agora retomou, então o São José também. E quem sofre são aqueles clubes que jogam pouco tempo, né? É o caso do Gilson, aí daqui a pouco tu tem que, em pouco tempo, tu montar um grupo, montar um modelo de jogo e botar para jogar. Então é mais difícil, né? Então, eu acho que o segredo dos clubes aí é que deem sequência nos seus trabalhos aí, porque estrutura no interior, na Série A, hoje tem. Olha aqui, ó, Magrão no Instagram. Vamos tirar todos aqueles que conhecem o clube e fazem parte da história? E assim vamos continuar vendo nossos profissionais chegando e não entendendo a importância de um Grenal e a história do gigante internacional. Magrão, o Bruno me manda aqui e o Rodrigo do Centro tinha me mandado também. Rodrigo do Centro, que está sempre nos assistindo, disse aqui, assisto todas as noites. Muito obrigado. Diga, Maurício, a Federação Paulista definiu a encrenca lá? Duas questões rápidas, então, REC, envolvendo o protocolo Covid. A primeira, a Federação Paulista está negociando para ter testes nos dias dos jogos com o Ministério Público para tentar voltar a ter jogos no Paulistão. Definição ocorre amanhã. E lá na Europa estão falando já em como é que vai ser o retorno do público para o estádio. Na Holanda já se fala em ter 12 mil espectadores nos jogos em Amsterdã na Eurocopa. E na Espanha, a meta é a seguinte, só vai ter gente no estádio se ao menos 60% da população estiver vacinada ou se a taxa de ocupação das UTIs for de até 2%. Ainda bem que o professor não está mais no ar. O Yarley disse na Rádio Grenal que ficou sabendo pela imprensa e foi demitido do Internacional. Aí, eu não sei quem foi que falhou, mas aí é porquice. Aí não dá. Aí tem que concordar com o Magrão, né? Aí não. Tá, eu até acho que o Internacional tem que economizar em tudo, tudo. Tem palito de fósforo. Clube que deve 490 milhões a curto prazo, era para ser 460. Aí mexe daqui, ajeita dali, soma da colar, deu mais 90. Deu 90 de prejuízo o ano passado. 90 milhões de prejuízo. E tem como pagar o Tyson com toda essa dívida, toda essa dificuldade? Acho que sim, agora já assinou pré-contrato aí. Dizem que não, né? Mas o Alcione falou que ele assinou, por que eu vou duvidar? Gilson, quem vai ser campeão estadual? Grêmio, Internacional, Ipiranga, Caxias ou Aimoré? Eu quero que o Aimoré chegue na frente. Ô, Bruno, um abraço, cara. Um abraço. Eu vou colocar mais um dado em cima do que o Benhur estava falando sobre estrutura, né? Eu acho que as equipes melhoraram muito em termos de estrutura. E falar sobre continuidade. Hoje nós pegamos as 12 equipes que disputam o campeonato. Das 12, tem apenas 3 equipes que não mantiveram as suas atividades
e no segundo semestre de 2020, Esportivo, Novo Hamburgo e Aimoré. E aí tu pega como está a tabela, né? É uma dificuldade. A gente que trabalha como técnico, a gente sempre procura continuidade, a gente sempre procura manutenção de trabalho, de ideia. E o campeonato é muito cruel, porque ele é muito rápido. Valeu, são 11 rodadas, nós já estamos. Estouramos o tempo. Infelizmente, ficou muito tarde, mas vamos recuperar esse terreno perdido com o Gilson. É muito boa essa análise. Não me respondeu também quem vai ser o campeão. Valeu, obrigado, até mais, até amanhã.